Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Neto, falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM 4x4, Bastidores da Mecânica 4x4, seu canal preferido de automóveis do YouTube. Ele será ainda o seu canal preferido de automóveis do YouTube, pode anotar aí na agenda aí. Beleza, turma? Gostaram do vídeo aí do final da Pajero? Ficou bom, né? Ficou muito legal, não ficou? Para os padrões do nosso canal, o vídeo bombou. Já está com mais de 200 visualizações e está crescendo e está aumentando. Ou seja, como eu disse, mais de 10% nas primeiras 24 horas, está bom demais. E vocês viram o vídeo também, o anterior, lá da Evaco, encontro dos veículos antigos do Centro-Oeste. Ficou legal também, não ficou? Rapaz, que evento, hein? Evento fantástico, evento muito bom. É grandioso. E os carros, cada carrão legal, cara, Dodge, que eu gosto bastante, Maverick V8, aquele caminhão Peterbilt lá, o Optimus Prime, enfim, um Fenemê daqui de Sinop também, eu acho bonito aquele Fenemê. Eu acho bonito quase tudo ali, muito top, muito bom. Mas segundo números, mais de 300 carros estavam em exposição, então dá para mostrar todos eles, mas eu fiz um apanhado geral ali, os mais importantes. Beleza, turma? E para a gente começar um BDM, nada melhor do que uma 4x4 da linha Volkswagen. É isso aí, ó, Amarok, pessoal. Revisão de 70 mil quilômetros. O que a gente trouxe, deixou aqui, para a gente fazer a revisão dela. Está na fase de orçamento. Frio. A pastilha tá legal. Deixa eu ligar o farol. Pera aí, pessoal. Deixa eu dar uma ligada no farol. Que aí fica melhor pra gente ver essas partes de na suspensão. O problema do farol ligado é que fica no meu olho. Na hora que eu viro o celular pra mim, fica no olho. Pera aí. Aí, turma. Agora com o farol ligado, a gente consegue ver até a pastilha ali, ó. Pastilha nova. Tá vendo ela aqui, ó? Bem aqui, ó. Pastilha nova. Parte da suspensão tá molhando. Que a gente já checou o que aqui, ó. Curva da trezeta rasgada. Trezeta não. Homocinética, né? Trezeta ao lado da roda. Dos dois lados. Vamos ver um barulho no carro do cliente. A gente achou um barulho aqui já no meio do carro. Ele falou, ah, tem um barulho aí no meio do carro. A gente já achou. Vou mostrar pra vocês qual era o barulho. Volkswagen Amarok, revisão de 70 mil quilômetros. Aqui tá a Hilux doadora. O câmbio vai para aquele carro ali agora. Esse câmbio vai para aquela outra Hilux. A gente vai desmontar ele e vai passar naquela Hilux ali. Ó. O barulho tava aqui, ó. Aqui, esse lado aqui, ó. Tem esse amassado aqui? Tava em cima do... Esse amassado aqui, ó. Tava em cima do escapamento batendo aqui, ó. Pegou algo aqui, bateu. Eu não sei por que esse escapamento acaba aqui, ó. Mas tudo bem, deve aquecer essa traseira aí. A máquina do step da Amarok, pessoal, para quem precisar trocar um pneu de Amarok, ela fica nesse lado aqui, ó, bem... Olha o buraco ali, tá vendo esse buraco aí no meio da tela? É onde você enfia a ferramenta para rodar aqui, ó. Às vezes vai procurar no meio e não vai estar no meio. Então você coloca a ferramenta aqui e... O pneu vai ficar preso neste suporte aqui. E isso aqui é uma cinta de segurança. Um cabo de ar de segurança. Se o pneu escapar, ele não solta. A gente vai botar uma porca aqui. O cliente pediu pra gente colocar uma porca aqui. Quem lembra da Fórmula 1 nos anos... Acho que começo dos anos 2000, por aí. Os pneus tinham esse tipo de um cabo de aço assim. Porque no Grande Prêmio da Austrália... Acho que 2004... Anos 90 não. Começo dos anos 2000. O carro do Jacques Villeneuve bateu, o pneu saiu voando, pegou na cabeça de um fiscal de pista e matou ele. Inclusive, esse final de semana morreu um piloto, né, da Fórmula 2, o Antoine Hubert, francês. Então, aquele sistema ali é parecido com o da que tinha na Fórmula 1, para segurança dos espectadores. Aquele sistema de cabo ali na traseira, no step.
Hilux, vamos fazer uma revisão e trocar o câmbio, trocar a carcaça do câmbio. Pegar aquele conjunto, penca daquele lá que tá boa e colocar nessa carcaça aqui. E a revitalização está caminhando. Vejam aí, já desmontamos a frente. Olha pessoal, carro todo original, olha aqui. Toyota, código de fábrica. Tudo Toyota, CBR. A gente desmontou aqui a parte as lentes CBR. Esse outro aqui, que marca que é esse aqui? Você procura aqui. Aqui é a Toyota original. Toyota Ichiko Japan. Toyota. Tudo original nesse carro, pessoal. Mas tudo, essa parte de iluminação vai ser trocada inteira. Os faróis a gente pediu já. Fui lá na Toyota, fiz o pedido. Tudo original, galera. Para-choque original. Toyota. A gente vai dar um talento aqui agora. Vou dar uma lavada nesse. Nessas partes de trás aqui, ó. Aquela revitalização que eu falei pra vocês um dia aí. A gente desmonta, lava tudo isso aí que vocês estão vendo. Vamos tirar o motor fora agora, aproveitar que só tá faltando isso aí. E vamos fazer tudo. Aqui nos pneus vocês já viram que chegou, né? Os pneus já chegaram. Esse para-choque também vai vir novo. O para-choque vai vir novo. Essas lentes traseiras também novas. Enfim. A gente começou a desmontar aqui, ó, o para-choque dela, a gente tirou. Vai trocar essa saia inferior aí, essa parte preta do para-choque, será trocada. Vamos daquele talento, pessoal. Revitalização. É carro que esse carro aqui é. É claro que um carro como esse não vai ter preço depois de pronto, né? Não vai ter como você botar um preço nesse carro. E justamente como eu falei pra vocês, ele tá fazendo esse carro. Para que daqui, esse carro 2001, está com 18 anos, daqui 12 anos, quando ele tenha 30 anos, ele esteja num evento como esse Evaco teve esse final de semana em Sinop. Vai ser um carro de apresentação, será um carro de exposição mesmo. A gente vai estar dando esse talento nele. Quando ficar pronto, vocês vão ver, a gente vai mostrar. Eu já disse para vocês, as peças de suspensão já foram para funilaria. Estão sendo pintadas lá. Beleza, turma? Vamos aproveitar esse carro aqui. Deixa eu contar uma história para vocês aqui. Mais uma história de compra e venda de carro. Agora de manhã chegou uma Blazer. Uma Blazer V6. A gasolina executive, né? Completona. O cliente comprou ela na sexta-feira passada agora, sexta-feira. A vida como ela é, né? Na sexta-feira a gente tava... Ah, dia 31 foi meu aniversário, pessoal. É, dia 31 de agosto agora foi meu aniversário, tá? Eu esqueci de falar no grupo aí, mas quem quiser mandar os parabéns aí, pode mandar aí atrasado, que eu não ligo não, que afinal foi eu que esqueci de falar. Mas lá no Facebook tava lá. As festas, a gente fez uma festinha em casa, aquelas festinhas de família, sabe? Aquelas festinhas, as mais legais. O pessoal foi lá, fez uma festa surpresa. Aí só que eu estava em casa, fritaram um pastel, compraram um bolo, compraram umas cocas, enfim. Aquela festinha, a família reunida. A família da minha esposa, né, que é daqui de Sinop, a minha é de Cuiabá. Então só deu eu fiquei assim, não tem problema. O que importa é a família estar junto. E o que eu quero dizer com isso? O cara na sexta-feira à noite trocou o carro dele um C4 nessa Blazer V6. O C4 2010 e a Blazer 98. Muito bem. No sábado... Ele foi levar o carro para alinhar e descobriu algo terrível. O carro estava com o chassi detonado. Ele trouxe aqui de manhã para a gente ver. E, rapaz, que coisa. O chassi todo empenado, mal soldado. Estava tão mal soldado, estava metade soldado, assim, caindo um pedaço. E o pior, como o chassi empena, pessoal, ele afunda. No lugar que empena, ele afunda. O que, que o cara fez? Passou massa plástica em cima. Passou, lixou e pintou. Você olha assim, parece um chassi. Só que você bate assim, você sente o fofo. E quebrando a massa. A massa estava quebrando.
Por quê? O chassi está empenado, está torto. Aí o carro estava com os coxins de motor, estava com os coxins do motor estourado, com o vazamento do motor. Eu falei para ele, cara, não adianta eu trocar coxinha para você aqui. Com esse chassi dessa forma, eu vou colocar o coxinho para você, daqui 15 dias está estourado de novo. Eu falei, sabe que eu consigo desfazer o negócio? Eu falei, eu acredito que sim, é um vício oculto, não sei. Mas de qualquer forma, pessoal, fico alerta, vai comprar um carro, não compra no final do dia, não compra à noite. Leva na oficina, espera mais um dia ou dois. O que for seu, cara, ninguém tasca. Já diz aquele ditado, que é do homem, o bicho não come, pode ficar tranquilo. Se o carro for para ser seu, não força. Tudo que é para ser seu, não precisa forçar. Vai vir na sua mão. O que é seu, vem na sua mão. Não pode ficar tranquilo sobre isso. Não força as coisas. Mas isso também não quer dizer que você não tem que se esforçar na vida. Que é outro departamento, não tem nada a ver. Eu quero dizer, quando você for fazer uma aquisição de alguma coisa, faz uma oração primeiro. É isso, faz uma oração, não custa nada. E leva num mecânico conhecido. Essa compra e venda de carro, pessoal, é impressionante como tem pessoas. E o pior de tudo, pessoal, não sei nem se o dono, que às vezes o serviço está feito. Entendeu? O serviço do chassi está feito. A pergunta que eu faço, o dono do carro mandou fazer um serviço porco daquele? Ou o mecânico lá, o funileiro, pegou o serviço para fazer e fez aquela porquice? E o dono do carro não entende, não está sabendo. Tem isso também, às vezes, não, o problema não está no dono do carro, pessoal. Às vezes o problema está no mecânico, está no profissional que fez aquele serviço que não era para fazer. Eu não fiz um vídeo na hora, o cara estava muito contristado, muito até deprimido um pouco. E não deu nem para fazer um vídeo, eu queria fazer um vídeo para mostrar para vocês o que tem certos profissionais que são capazes. O cara soldar pelas metades. Aquela solda mal feita, sabe? Aquela solda que fica umas bolinhas. E ainda mais passar massa corrida em cima, passar massa plástica em cima e pintar. Nossa! Eu tirei um pedaço da massa assim, dei pra ele e foi lá falar com o cara pra ver se desfazia o negócio. Mas o cara não quer desfazer o negócio. Então eu não sei o que tá acontecendo. Não sei que resolução que teve. Se eu conseguir saber o final dessa história, eu conto pra vocês aqui nos próximos dias. Beleza, pessoal? Mas por enquanto é isso aí, compre e venda de carro, tome muito cuidado para que o seu sonho não se transforme num pesadelo. Que foi o que aconteceu com esse rapaz, ele falou que era o sonho dele ter uma Blazer. E aí surgiu essa Blazer, o cara citou o negócio e no que era para ser um sonho, está se transformando num pesadelo, pessoal. Tranquilo? E uma Hilux dessa aqui é um sonho, olha, até a fechadura aqui, ó. Até o mecanismo aqui da trava do capô é original. Beleza, turma? Então é isso aí. BDM no ar. E você já deu like no vídeo? Você já deu like? Dá o like aí. Já dá o like nesse vídeo aí. E se inscreva no canal. Não custa nada. Não custa nada pra você. Então se inscreve no canal aí. Falou? Valeu! Então, pessoal, prosseguindo o BDM de hoje. Toyota Hilux 3.0 D4D. Esse é o nome do motor, tá? 3.0 D4D é o nome do motor. Nosso cliente deu uma pancada no carro, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. A gente colocou um encolhedor de mola pra fechar o suporte do amortecedor e pra puxar ele pra baixo, tá vendo? Esse na horizontal aqui tá fechando o suporte e esse na vertical tá puxando ele para baixo. Ideia do Alex Freshneg. Ele ligou o modo MacGyver e já deu um jeito aí, ó. O que que aconteceu, pessoal? Que demandou toda esse improviso. Olha a rachadura aqui no suporte. Começa aqui. Muito bem aqui, ó. Começa aqui, quebrou aqui, parte pra cima, vai lá na frente, até lá atrás, tá vendo? Deixa eu mostrar por baixo aqui, ó. Vem lá de trás, ó. E lá, segue, vem até aqui, ó. Então, turma, aqui, esse é o nosso Mato Grosso. É isso aqui, pessoal, é bem Mato Grosso. Quebrando o suporte do amortecedor de Hilux. É no Mato Grosso mesmo, né?
Então o que a gente vai fazer agora? O que vocês estão acompanhando aí, vamos fazer uma solda. Já soltamos a bateria, soltamos o módulo. Vai ser feita uma solda. Abaixa aqui, solda e reforça todo o suporte do amortecedor ali. Tranquilo? A gente já fez isso aqui em outros carros já. De vez em sempre, de vez em quando quebra esse suporte aí. Beleza, turma? Então é isso aí, Hilux. Fazendo serviço de solda. E aqui na Amarok, como o cliente autorizou o serviço, e vamos mexer aqui na máquina do step. Messi tá tirando ela fora ali pra destravar ela, né, aí, Messi? É. Não pode crer. Beleza, turma? É isso aí. E aí, turma? Então é isso aí, ó. É disso que eu estou falando. Aqui na Águia também se faz solda. Olha o suporte do amortecedor aí, ó. A torre do amortecedor. Pronta. Soldada, certinho, bonitinho. Vendo a solda vem lá de trás. A solda ali, ó. O cordão de solda. Deixa eu dar um close nele. E por cima. Tá vendo aqui o cordão de solda aqui, ó. Ó, tá lisinho. Foi soldado, lixado, colocado no lugar. Aí colocamos um amortecedor no lugar. Aí a prefeitura deu um cordão aqui de reforço nesse lado aqui que tava querendo trincar. Aí já soldou aqui também, tá vendo? Aí pintou. Fez a pintura certinho, bonitinho. E agora vamos trocar o amortecedor. Amortecedor aqui, ó. Colocado original. Aí ele aí dentro. Essa é a bucha que a gente tira, pessoal. Tem essa bucha aqui? É essa que a gente tira e coloca de pneu. Porque aguenta mais do que a original, por incrível que pareça. A original desgasta aqui. A original desgasta aqui. Entre o prato. Deixa eu dar um foco. O close aqui, pessoal. Deixa eu melhorar o foco. Aí. Aqui ela desgasta aqui entre o amortecedor e o prato, fica fazendo um barulho, fica um grilo aqui. Então aqui já tá colocando. Trocar os dois lados, Eugênio? Dois lados. E aqui pelo jeito vai ter que trocar a mola. Não tem amortecedor, só que olha como é que tá torto. Deve ter empenado a mola também. Essa é desse lado aqui. Desse lado aqui que pegaçou. Aí pessoal, esse lado aqui quebrou. O Eugênio sentiu aqui, ó, que tá, tem algo errado com a mola também. Então na pancada deve ter empenado a mola. Então vamos pedir um par de mola novo para ele também, pro cliente. É, vamos informar ele já da necessidade da troca das molas. Então é isso aí. Amortecedor trocado. Esse lado aqui não precisou fazer. Não tem trinco nenhum, tá vendo? Tá tranquilo, ó. Aí. Tá tranquilão esse lado. Original inteiro. Vai ser trocado para de amortecedor, por quê? Porque é o protocolo, né? Não se troca amortecedor de um lado só. Tranquilo? Audi A4. Vamos trocar o óleo do motor dele. E quem será o mecânico? Ele mesmo, o menino chinês. Menino chinês, se tornou com esse carro, hein, menino chinês? O menino chinês do carro alemão. Ficou bom, hein, China? Vamos descer, meu filho. Aí vamos fazer a troca do óleo do motor, galera. Óleo e filtro. Já vamos passar pro cliente sem vazamento aqui, em algum lugar aqui, ó. Menino chinês, tá na sua mão, hein? Vamos ver se ele vai autorizar a mexer, galera. E na nossa relíquia, vocês viram o motor dela ali, né? Está com o motor removido. Vejam aí. Agora vamos lavar tudo isso aqui, ó. Lavar toda essa terra aí, ó. Ali. Aqui. Vamos lavar tudo. Presta bastante atenção, pessoal.
nesse cofre do motor aqui, como ele está agora e como ele vai ficar depois do serviço. Presta bastante atenção. Aí vocês vão ver depois do serviço de revitalização que a gente vai fazer aqui, como é que vai ficar. Removido esse farol aqui para lavar. Será removido o farol do lado de lá também. Então tá no jeito. O motor, tá lá do lado do amortecedor. Vocês viram o motor dela? Esse motor é impressionante, né, pessoal? Dá uma olhada como é que ele tá. Não tem um vazamento, nada. Sequinho, sequinho, sequinho. Olha, nenhum foco de vazamento aqui, ó. Pra não falar que não tem nenhum, tem alguma coisinha aqui, ó. Já tá fora, vamos arrumar isso aí já. Já vamos colar esse cárter aí já. Tem um foco aqui e nessa meia lua também ali, ó. Nessa meia lua e aqui no cárter. Nós já vamos colar já também. Isso aí. Beleza, beleza, galera? Então é isso aí, BDM no ar.
Então, turma, estão gostando aí do vídeo da revitalização da Hilux 2001 2.8? Aquele carro ali merece cada centavo que será gasto nele. Muito bom, né? Tá, vai ficar incrível, vai ficar incrível. A lista de peças já tá vindo da Toyota, a lista de acabamento vai ficar nota 10. Aguardem os capítulos dessa revitalização. Eu tô pensando até em juntar tudo depois e colocar num vídeo só, completo. O que vocês acham da ideia? Fala nos comentários aí, beleza? E no BDM de hoje, no serviço de hoje, a Amarok, o cliente autorizou fazer a parte de freio dela. A parte de coifas e as outras, ele vai na garantia, que esse carro tá na garantia ainda, ele é 2017. E a correia dentada, ele vai ver se troca lá ou se troca aqui. A partilha tá montada, né? Aqui na traseira, a sapata de freio também montada certinho, bonitinha. E vocês estão vendo, vocês viram a lavagem do espelho na traseira ali, né? Nosso protocolo de serviço foi bem lavado aqui, tirou todo o barro. Aqui no Mato Grosso é assim, pessoal, tem barro demais. As pessoas perguntam se a gente não lava o carro antes, não dá para lavar. Ou como aquela revitalização aí que vocês estão acompanhando. Deixa o carro aí pra gente mexer. Foi lubrificada a máquina do Step também, o Messias tirou fora, lubrificou ela aí, ó. Tá vendo? Limpinho, pretinho, funcionando. E aqui hoje andando um talento na campana. Vai tocar a campana lá também, né, gente? Vai. Lá não, né? Os dois lados, né? Aqui, ó. Campana, vai ser instalado. Campana nova. Muito top. Servição aí. Ficou beleza, hein, galera? Tá pronto? Quase pronto? Ô, menino chinês! Tá aqui no áudio, pessoal. O áudio não era só... Não era só a troca de óleo não, pessoal. Um vazamento sério de água aqui, ó. Vocês estão vendo a marca de água antiga aí, ó? Tá vendo aí? Bomba d'água. A bomba d'água, menino? Uhum. A bomba d'água, pessoal, do bicho. Um vazamento. E agora, tiramos fora aqui. Estamos acabando de desmontar ele. Vamos... pedir a peça agora, pessoal. Aí, o tubinho fica acabando de girar. Nasceu! Conseguindo identificar o vazamento, hein, menino chinês? Olha lá o ferrugem aqui, pessoal, a marca d'água, tá vendo? Aqui, né? Escorre aqui, né? Na bomba. Aí, pessoal, então teve que ir fazendo... Essa é a vantagem de se trocar... O óleo na oficina, pessoal. Você já? Aqui a correinha da bomba d'água, tá vendo? Aqui era aqui. Rapaz, agora que eu tô pensando. Será que vai ter essa peça disponível? Não sei. E como vocês viram os capítulos aí da revitalização da Hilux, deixa eu passar pra cá por causa da iluminação. Revitalização da Hilux. O Alex tá caprichando tanto que ele tava lavando o esfregando aqui o cabo velocímetro, mas ele vai trocar. O freio de mão não, o freio de mão tá original dele. Esse menino é um menino de ouro, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu, que menino de ouro. Vocês viram aí? Amanhã eu mostro pra vocês o resultado final da revitalização, que ela não está pronta ainda, estamos fazendo. Mas vocês já acompanharam aí a mão de obra. Bom, né? Então vamos encerrar esse BDM com a legítima 4x4, com a Hilux 2001 histórica. Esse carro aí, como eu já disse pra vocês, é o carro do apocalipse. Esse eu garanto. Impressionante a qualidade desse carro. A gente tá desmontando esse aí pra revitalizar. Nota 10. Gostou do nosso conteúdo? Gostou do vídeo do evento lá do Evaco? Encontro dos veículos antigos do Centro-Oeste? Gostou do vídeo anterior? Finalizando a Pajero com defeito... cabuloso? Pois é. Essa é a nossa oficina, pessoal, aqui em Sinop, no Mato Grosso. Águia Automecânica. Estamos há 17 anos atuando no mercado de reparação automotiva em Sinop. E eu, Neto, trabalho com carro a minha vida toda.
Poucas foram as vezes que eu saí do ramo automotivo. Poucas. Eu acho que não dá 3 anos fora do ramo automotivo. Eu comecei como lavador de carro, depois borracharia, auto center, alinhamento, balanceamento, oficina, concessionária, vim montar a minha oficina aqui. Sempre envolvido com carro, posto de gasolina, muito, muito, uma experiência grande em postos de gasolina. Fiz muito curso de lubrificante na época do posto, né, para vender óleo, vender troca de óleo, fios, essas coisas. Então, pessoal, estamos aqui. E aí, em outubro do ano que vem, vai fazer 1 ano o BDM. E aí, realmente eu achei que nós conseguiríamos 1.000 inscritos. Estamos com quase 1.800 já. Se Deus quiser, até o final do ano, 2.000 inscritos. Então, dá essa moral pra gente aí. Pensa em se inscrever também. Se inscreva no nosso canal. Isso, se inscreve no canal, ativa o sininho, dá o like no vídeo. Dá o like, isso, aquele like. Aquele like bem top. E compartilhe nas suas redes sociais. Manda para um amigo, manda para um parente, para o tio, para o avô, para sua mãe, para seu pai. Para todo mundo. Beleza, pessoal? Então é isso aí. E aquele abraço. Você quer receber aquele abraço aqui do BDM? Coloque aí nos comentários o seu nome e o nome da sua cidade. Se por acaso passar batido, pessoal, eu ler ou não ler o comentário, ou enfim, for num vídeo mais antigo, você me cobra. Fala, Neto, já pedi e você não mandou. Que eu faço o seguinte, eu mando 2 aquele abraço para você. Combinado? Então, turma, muito obrigado a todos e aquele abraço.